Quanto tempo faz que não tem aquele bate-papo de finanças com a família? Sou o coach financeiro Natanael Buogo, da Inteligência Aplicada, e esse é o assunto de hoje. Aprender e ensinar a família sobre finanças é muito importante. Quem sabe com a tecnologia de hoje, não estamos deixando de ter aquela conversa legal sobre os projetos, sobre os sonhos da família. Quem sabe? Caso não está acontecendo essa conversa, ainda há tempo. É fundamental que todos se engajem em torno dos objetivos comuns da casa. Em sintonia, o resultado acontece. Precisa de ajuda? Entre em contato e saiba como eu posso lhe ajudar a planejar as suas finanças e de sua família.